massagista. De modelos. Não tem associação, não tem sindicato, não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. Não tem horário, não tem regulamentação. 12, 14 horas de pé. A musculatura da gente fica toda dormente. As europeias gostam muito do meu serviço. Busy, wait. Queria ter um patrão que falasse, parabéns, você atingiu suas metas. Tá ali, trabalhando atrás de uma mesa, telefone que toca o dia inteiro. O assunto aqui é dinheiro, fama, alface. Eu tô aqui desde as 6h30. Olha aqui, 9 horas da noite. E ainda ficam bravos. Um dia eu acho que eu largo esse inferno.